Menos. Apoio Cultural, Aliança Móveis, na Pracinha do Novo Mundo. Cobre qualquer oferta em planejados. Querido povo de Deus, Jesus hoje apresenta as sérias condições para o discipulado. Ele deixa claro que, para segui-lo verdadeiramente, é preciso esvaziar-se de si mesmo, tomar a sua cruz e segui-lo. O seguimento de Cristo será sempre exigente. Iniciemos esta celebração no terceiro dia da novena perpétua a Jesus misericordioso, pedindo: dai-nos mais confiança na tua misericórdia, e fazendo memória aos sete santos, fundadores dos servitas, iniciemos cantando. Me chamastes para caminhar na vida contigo. Decidi para sempre seguir-te, não voltar atrás. Me puseste uma brasa no peito, uma flecha na alma. É difícil agora viver sem lembrar-me de ti. Te amarei, Senhor, te amarei, Senhor. Eu só encontro a paz e a alegria bem perto de ti. Te amarei, Senhor, te amarei, Senhor. Eu só encontro a paz e a alegria bem perto de ti. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão com o Espírito Santo esteja convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Irmãos e irmãs, sejamos bem-vindos nesta celebração, nesta Igreja Santuário Nossa Senhora de Guadalupe. Hoje lembrando também a solenidade dos sete santos fundadores da Ordem dos Servos de Maria. Peçamos a Deus a graça para bem rezar este momento e o perdão de nossas culpas, para que, sintonizados com a vida do mundo, com vocês que nos acompanham, a graça de Deus desça sobre nós. Peçamos o perdão de nossas culpas. Senhor, tende piedade de nós, pois pecamos contra vós. Cristo, tende piedade de nós, pois pecamos contra vós. Senhor, tende piedade de nós, pois pecamos contra vós. Mas confiamos em vossa misericórdia, nos arrependemos e nos entregamos ao vosso infinito amor.
mas confiamos em vossa misericórdia. Nos arrependemos e nos entregamos ao vosso infinito amor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós. Perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Amém. Celebrar uma solenidade na igreja é partilhar entre irmãos e irmãs a nossa fé, a nossa alegria. O Deus do céu, Senhor da terra, Senhor do céu, nos chama a louvar com alegria. Louvemos na Santíssima Trindade com o nosso hino de louvor cantando. Glória a Deus nos altos céus, paz na terra aos seus amados. A vós louvam, Rei Celeste, os que foram libertados. Deus e Pai, nós vos louvamos, adoramos, bendizemos. Damos glória ao vosso nome, vossos dons agradecemos. Senhor nosso Jesus Cristo, unigênito do Pai, voz de Deus, Cordeiro Santo, nossas culpas perdoai. Vós que estáis junto do Pai, como nosso intercessor, acolhei nossos pedidos, atendei o nosso clamor. Vós somente sois o Santo, o Altíssimo Senhor, com o Espírito Divino de Deus Pai no esplendor. Amém. Amém. Oremos. Lembramos que estamos ao vivo para todo o Brasil. E você que está em casa também pode deixar a sua intenção, o seu pedido de oração pelo telefone 41-3221-6060. Lembramos hoje a alma de Nelson Rubens da Costa. Lá de Fortaleza, vamos lembrar a Maria Eliane Dias Paixão. De Lagoa Dourada, Minas Gerais, Mara Cândida de Resende Andrade. E de Guarapuava, Carlos Eduardo. Ó Deus misericordioso, por vossa inefável providência, a Virgem Gloriosa suscitou a família dos seus servos e servas, por intermédio de nossos sete santos pais fundadores. Concedei-vos, pedimos, que servindo fielmente a mesma Virgem Mãe, possamos mais intensamente servir a vós e aos irmãos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Atentos, acompanhemos a liturgia da palavra. Livro de Gênesis. Toda a terra tinha uma só linguagem e servia-se das mesmas palavras. E aconteceu que, partindo do Oriente, os homens acharam uma planície na terra de Senar e ali se estabeleceram. E disseram uns aos outros: vamos, façamos tijolos e cozamo-los ao fogo. Usaram tijolos em vez de pedra, e betume em lugar de argamassa. E disseram: vamos, façamos para nós uma cidade e uma torre cujo cimo atinja o céu. Assim ficaremos famosos e não seremos dispersos por toda a face da terra. Então o Senhor desceu para ver a cidade e a torre que os homens estavam construindo. E o Senhor disse: eis que eles são um só povo e falam uma só língua.
E isso é apenas o começo de seus empreendimentos. Agora, nada os impedirá de fazer o que se propuseram. Desçamos e confundamos a sua língua, de modo que não se entendam uns com os outros. E o Senhor o dispersou daquele lugar por toda a superfície da terra, e eles cessaram de construir a cidade. Por isso, foi chamada Babel, porque foi lá que o Senhor confundiu a linguagem de todo o mundo e de lá dispersou os homens por toda a terra. Palavra do Senhor. Graças a Deus. O responsório de hoje é o Salmo 32, que tem por antífona: Feliz o povo que o Senhor escolheu por herança. Salmodiemos. Feliz o povo que o Senhor escolheu por sua herança. Feliz o povo que o Senhor escolheu por sua herança. Feliz o povo que o Senhor escolheu por sua herança. Feliz o povo que o Senhor escolheu por sua herança. O Senhor desfaz os planos das nações e os projetos que os povos propõem, mas os desígnios do Senhor são para sempre, e os pensamentos que Ele traz no coração, de geração em geração, vão perdurar. Feliz o povo que o Senhor escolheu por sua herança. Feliz o povo que o Senhor escolheu por sua herança. Feliz o povo cujo Deus é o Senhor e a nação que escolheu por sua herança. Dos altos céus o Senhor olha e observa, se inclina para olhar todos os homens. Feliz o povo que o Senhor escolheu por sua herança. Feliz o povo que o Senhor escolheu por sua herança. Ele contempla do lugar onde reside e vê a todos os que habitam sobre a terra. Ele formou o coração de cada um e por todos os seus atos se interessa. Feliz o povo que o Senhor escolheu por sua herança. Feliz o povo que o Senhor escolheu por sua herança. Feliz o povo que o Senhor escolheu por sua herança. Feliz o povo que o Senhor escolheu por sua herança. Aclamemos o Santo Evangelho cantando. Buscai primeiro o reino de Deus e a sua justiça, e tudo mais vos será acrescentado. Aleluia, aleluia. Não só de pão o homem viverá, mas de toda palavra que procede da boca de Deus. Aleluia, aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo São Marcos. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, chamou Jesus a multidão com seus discípulos e disse: Se alguém me quer seguir,
renuncie a si mesmo, tome a sua cruz e me siga. Pois quem quiser salvar a sua vida vai perdê-la. Mas quem perder a sua vida por causa de mim e do Evangelho, vai salvá-la. Com efeito, de que adianta ao homem ganhar o mundo inteiro se perde a própria vida? E o que poderia o homem dar em troca da própria vida? Se alguém se envergonhar de mim e das minhas palavras diante dessa geração adúltera e pecadora, também o Filho do Homem se envergonhará dele quando vier na glória do seu Pai com os seus anjos. Disse-lhe Jesus: em verdade vos digo, alguns dos que aqui estão não morrerão sem antes terem visto o reino de Deus chegar com o poder. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Irmãos e irmãs, neste dia solene, onde lembramos na igreja os sete santos fundadores da Ordem dos Servos de Maria, nós podemos contemplar neste quadro um momento decisivo, aonde despertam para uma nova realidade. Os sete santos fundadores, como Assis é a cidade de onde com São Francisco nasce os franciscanos, Bolonha para os dominicanos, Florença é para os servos de Maria. A nossa ordem, ela nasce numa expressão de amor à Virgem Mãe. A missão de Maria é mostrar quem é Jesus. E os servos de Maria estão a serviço com a Mãe no auxílio da evangelização. É Maria que, a partir do berço de Belém, mostra para nós o rosto de Deus manifestado na ternura de uma criança. A Ordem dos Servos de Maria, ela tem três colunas como base na espiritualidade. A primeira coluna, maior de todas, é Maria. É dela que, unido ao Pai, aprendemos no serviço de Jesus. É dela que manifesta ao mundo a presença de Deus. Ela que, como porta do céu, se abre para entrar e permanecer na face da terra. É ela que continua com os discípulos a missão de Jesus. Os sete fundadores, ao deixar pouca coisa escrita, eles revelam claramente: nós não fundamos, nós nos reunimos em nome do Senhor. A fundadora é ela. A segunda coluna que nós podemos olhar na espiritualidade servita é justamente a vida fraterna. É a primeira que nós temos no mundo, onde sete santos são canonizados juntos, onde uma ordem religiosa é fundada não por um fundador, mas por sete. Esses sete homens, no dizer da Chiara Lubich, na sua admiração, ela que foi dirigida também pelos servos de Maria, ela chama os sete santos fundadores de comunidade de irmãos, de almas gêmeas, porque viver em tudo esta fraternidade. Eles tinham saudade quando saíam do convento para alguma atividade pastoral. Voltavam e diziam que estavam com saudade um do outro. A terceira coluna de muita importância da espiritualidade e da vida servita é justamente o serviço. Servir a Deus e a humanidade como Maria serviu. Então nós somos conhecidos como os servos de Maria ou simplesmente os frades servitas. Aonde estamos no mundo? No mundo inteiro.
E ela é uma ordem mista. No início, iniciado pelos sete santos pais fundadores, logo em seguida, nem 10 anos depois, a sobrinha de Santo Alessio Falconieri, Santa Juliana Falconieri, manifestou o desejo de também consagrar-se a Deus. Então nasce a segunda ordem, o ramo feminino, nas monjas servas de Maria. E dali por diante, a ordem sempre teve a acolhida de alma generosa, que se espelhando no exemplo dos sete primeiros pais, produziram na igreja uma enorme família. Atualmente nós temos 18 congregações de freiras de vida ativa. Temos espalhado no mundo inteiro, em grande número, as ordens seculares para casais leigos que vivem a nossa espiritualidade. Aqui em Curitiba, temos a paróquia no Bairro Alto e ali também temos a ordem secular. Temos também o Reino de Maria, que é uma outra modalidade espiritual. Temos também as diaconias servitas, numa outra modalidade. São muitas modalidades que se apresentam para a igreja como modo de evangelizar. Nascido que fomos em Florença em 1233, falta apenas 10 anos para completarmos 800 anos de história. Nisso também estão espalhados no mundo muitos outros movimentos que tiraram a espiritualidade para viverem também, independente da ordem. Como é o caso do tratamento da Fazenda da Esperança, que usa a espiritualidade nossa, gerar pela palavra a vida nova, restaurar o ser humano. Movimento Focolare, Movimento Schenstatt, todos estes nascem da expressão da nossa espiritualidade. Estar com Maria no mundo, testemunhando nos vários serviços entre irmãos e irmãs, favorecendo a presença de Deus nas mais diversas modalidades. Deus é presença em nossa vida. No Brasil, nós entramos em 1920, acompanhado pelas irmãs servas de Maria Reparadora. Atualmente, no Brasil, temos 4 ramos de nossas irmãs que nos ajudam na missão do Acre e em outros estados do Brasil. Uma ordem de espiritualidade mariana sempre atuante, sempre atual, sempre bonita, porque a beleza que Maria apresenta para nós é a mais profunda expressão do amor do Pai. Fazer Cristo conhecido, Cristo amado, Cristo adorado por todos e em todo o mundo. Que a alegria da nossa solenidade, hoje na igreja, possa contagiar também todos os cristãos que tomam parte e no conhecimento da nossa espiritualidade, conosco também se alegram. Ser um servo de Maria ou uma serva não é um privilégio para nós cristãos, mas é um convite a todos nós que queremos estar com Maria aos pés das infinitas cruzes que a humanidade, apesar do Cristo ressuscitado, continua ainda hoje a contorcer-se nas dores humanas. Com Maria queremos levar conforto e alegria a todos os fiéis cristãos. Amém. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia,
subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Irmãos e irmãs, com toda a Igreja que neste momento, em todos os cantos do mundo, se alegra conosco rezando também, você que está nos seus lares nos acompanhando, una-se a nós. E nesta unidade entreguemos ao Pai as nossas orações de hoje, este dia solene dos nossos santos pais fundadores da Ordem dos Servos de Maria. Ao final de cada prece, rezemos. Pela vossa misericórdia, ouvi-nos, Senhor. Pela vossa misericórdia, ouvi-nos, Senhor. Pelas lideranças da Igreja, para que, no seguimento de Cristo, procurem viver cada vez mais a fraternidade e a solidariedade, rezemos. Pela vossa misericórdia, ouvi-nos, Senhor. Por todos os que sofrem tribulações, as vítimas das guerras, dos terremotos, das enchentes, para que sejam socorridas e amparadas em suas necessidades físicas e materiais, rezemos. Pela vossa misericórdia, ouvi-nos, Senhor. Por todos os padres da Ordem dos Servos de Maria, para que continuem propagando a oração e a penitência como fonte para alcançar a salvação, rezemos. Pela vossa misericórdia, ouvi-nos, Senhor. Tudo isto vos pedimos, ó Pai, por Cristo Senhor nosso. Amém. Amém. Agora iremos fazer a oração para todos os dias da nossa novena, que está na página 6. O que agrada a Deus em minha pequena alma é que eu ame minha pequenez e minha pobreza é a esperança. Ó Deus de grande misericórdia, bondade infinita, eis que hoje nesta novena perpétua, por intercessão de Nossa Senhora de Guadalupe, padroeira das Américas, venho suplicar as graças necessárias para mim e para meus familiares. Lembramos hoje de Sheila Gonçalves da Luz, do Recife, Pernambuco, de Elizabeth Andrioli Pereira de Melo, de São Paulo, e ainda Blandina Tavares Cabral, de Contagem, Minas Gerais. Ó Senhor, aumentai em nós sem cessar a vossa misericórdia, a fim de que possamos cumprir fielmente a vossa santa vontade durante toda a nossa vida e na hora da morte. Que o poder da vossa misericórdia nos defenda dos ataques dos inimigos da nossa salvação. Jesus é a nossa confiança. Pelo seu coração misericordioso, como por uma porta aberta, esperamos entrar no céu. Amém. Cantemos os louvores à misericórdia de Deus. Misericórdia divina que brota do seio do Pai, eu confio em vós. Misericórdia divina, fonte que brota do mistério da Santíssima Trindade, eu confio em vós. Misericórdia divina, da qual provém toda a vida e felicidade, eu confio em vós.
misericórdia divina, fonte de milagres e prodígios, eu confio em vós. Misericórdia divina que desce ao mundo na pessoa do Verbo encarnado, eu confio em vós. Misericórdia divina que brota da chaga aberta do coração de Jesus, eu confio em vós. Misericórdia divina encerrada no coração de Jesus para nós e sobretudo para os pecadores, eu confio em vós. Misericórdia divina, inefável na instituição da Eucaristia, eu confio em vós. Misericórdia divina que nos acompanha em todos os momentos da vida, eu confio em vós. Misericórdia divina que nos defende do fogo do inferno, eu confio em vós. Misericórdia divina na conversão dos pecadores incrédulos, eu confio em vós. Misericórdia divina que nos eleva de toda a miséria, eu confio em vós. Misericórdia divina, doce consolo para os corações atormentados, eu confio em vós. Misericórdia divina, única esperança dos deprimidos, eu confio em vós. Misericórdia divina, repouso dos corações, paz em meio à angústia, eu confio em vós. Misericórdia divina que desperta confiança onde não há esperança, eu confio em vós. Jesus misericordioso, eu confio em vós. Jesus misericordioso, eu confio em vós. Jesus misericordioso, eu confio. Jesus misericordioso, eu confio em vós. Oração do terceiro dia, página 13. Misericordiosíssimo Jesus, concedeis prodigamente todas as graças do tesouro da vossa misericórdia. Acolhei-nos na mansão da vossa misericórdia e na mansão do vosso compassivo coração, e não nos deixeis sair dele pelos séculos. Suplicai-vos pelo amor inconcebível de que está inflamado o vosso coração para com o Pai Celestial. Eterno Pai, olhai com misericórdia para as almas fiéis como a herança do vosso Filho. Pela sua dolorosa paixão, concedei-lhes a vossa bênção e cercai-as da vossa incessante proteção, para que não percam o amor e o tesouro da santa fé, mas com toda a multidão dos anjos e dos santos, glorifiquem a vossa imensa misericórdia. Amém. Juntamente com o pão e o vinho, apresentemos ao Senhor nossa vida. Você que está aqui no santuário, seja generoso em sua oferta material. E você que nos acompanha pelos meios de comunicação, torne-se um associado.
Ligue para 0-41-3221-6060. E se já é associado, participe da ação São José Providenciai, indicando 3 novos associados para que também façam parte desta grande família de evangelização. Cantemos. Pão e vinho te apresentamos neste altar como sinal que tu recolhes nossa oferta. Tudo que somos deixamos aqui. Pão e vinho te apresentamos neste altar como sinal que tu recolhes nossa oferta. E tudo que somos deixamos aqui. E é um milagre que se dá o pão e o vinho em corpo e sangue vão se transformar. E não há limites para o amor, vem transformar também minha vida, ó Senhor. Deu este milagre de amor. Oremos, irmãos e irmãs, para que este nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, o Senhor, por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Enviai, Senhor, o vosso Santo Espírito para que transforme estas oferendas em sacramento de salvação e encha copiosamente as nossas mentes com o iminente Espírito de caridade que brilhou na vida dos nossos santos pais fundadores. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, ó Pai, Deus eterno e todo-poderoso, é nosso dever dar-vos graças. É nossa salvação dar-vos glória em todo tempo e lugar, e na solenidade dos 7 santos fundadores, celebrar os vossos louvores. Foste vós que os conduziste de forma admirável ao serviço da gloriosa Mãe de Deus, para que, associados a ela ao pé da cruz de Jesus, levassem o vosso povo à fonte inesgotável da salvação, que jorra das chagas de Cristo. Vós, ó Pai, pelo intenso amor que os unia, os enviastes como ministros da unidade e da paz, para que, desfeita todas as intrigas, reconstruíssem a concórdia fraterna. Por isso, com todos os anjos e santos, proclamamos a vossa glória, cantando a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, hosana, hosana nas alturas, hosana. Bendito aquele que vem em nome do Senhor.
Santo aquele que vem, em nome do Senhor, hosana nas alturas, hosana, hosana nas alturas, hosana. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue, abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, ó Pai, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação. E vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com nosso bispo José Antônio e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs, parentes e amigos, benfeitores desta obra, que morreram na esperança da ressurreição, e dos que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de nós, dos doentes, dos que se recomendaram das nossas orações, também dos desempregados, das pessoas amarguradas. Cada um de nós, tende piedade e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com os santos apóstolos, com os sete santos fundadores da Ordem dos Servos de Maria, com os santos das nossas devoções particulares e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. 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 Amém.
Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado, protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Dai-nos a paz, dai-nos a vossa paz, dai-nos a paz. Provai e vede como o Senhor é bom, feliz de quem nele encontra o seu refúgio. Eis o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salva. O corpo e o sangue de Cristo nos guarde para a vida eterna. Amém. Preparemo-nos para este encontro de amor na Sagrada Eucaristia. E você que nos acompanha pelos meios de comunicação, se desejar, pode fazer a sua comunhão espiritual. Cantemos. A todo momento, quero te louvar na dor, na alegria e no sofrimento, e se em meio à tribulação eu me esquecer de ti. Da rainha,
rosto humano de Deus. Chego muitas vezes em tua casa, meu Senhor, triste, abatido, precisando de amor. Mas depois da comunhão, a tua casa é o meu coração. Então sinto o céu dentro de mim. Não comungo porque mereço, isso eu sei, ó meu Senhor. Eu comungo pois preciso de ti. Faltei a missa, eu fugia de mim de ti, mas agora eu voltei, por favor aceita-me, Jesus, fonte de misericórdia que jorra do templo, Jesus, filho da Jesus, rosto divino do homem, Jesus, rosto humano de Deus, eu vou deixar-me guiar e me abandonar em teu querer. Fazer a tua vontade em minha vida. Para onde eu irei? Em quem me apoiarei? Para onde eu seguirei, eu irei aonde fores, Senhor. Eu seguirei, eu irei aonde fores, Senhor. A tua graça me basta. Teu amor me sustenta, a tua graça me basta, teu amor me sustenta. Oremos, ó Deus nosso Pai, tendo participado do sacrifício da redenção, humildemente vos suplicamos, pelos méritos dos vossos santos servos, fazei que nos tornemos devotos da Virgem Maria e nos associemos à dor que ela sofreu ao pé da cruz. Por Cristo Senhor nosso. Amém. Atenção para alguns avisos do santuário. Estamos na semana do dízimo. Você pode contribuir no plantão, na secretaria ou através da chave Pix, que é o número do celular do santuário. 41 988370267. Amanhã, às 16 horas, aqui no santuário, Terço dos Homens. Para estas e outras informações, você pode acessar o site do santuário, santuarioguadalupe.com.br. Você sabe que hoje, sexta-feira, aqui na TV Evangelizar, é o dia dedicado a Jesus Misericordioso. E a nossa programação está toda preparada para você.
Logo mais, você fica com o Bom Dia Evangelizar. Em seguida, com a Palavra. Às 10 horas, você acompanha também pela TV Evangelizar o programa Experiência de Deus com o Padre Reginaldo Manzotti. E, em seguida, o programa Nos Passos com Maria. Nós agradecemos a TV Evangelizar pelas imagens levadas até os nossos lares e vocês que acompanharam conosco. Agradecemos a cada um, levando a Deus o nosso louvor neste dia solene em que celebramos a solenidade dos sete santos fundadores da Ordem dos Servos de Maria. Aos leitores, na proclamação da Palavra de Deus, a animação litúrgica, os serviços prestados ao altar, o canto, a música. E o nosso sempre obrigado maior, aquela que nos deu Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Podemos nos colocar de joelhos para a bênção solene. Hoje é um dia marcado para nós na alegria da manifestação de Deus nos sete santos fundadores, cuja obra se espalha pelo mundo inteiro. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. O Deus Todo-Poderoso que nos sete santos primeiros pais deu à Igreja um admirável exemplo de caridade fraterna, derrame sobre vós um ardente amor, pelo qual todos vos reconheçam como os discípulos de Cristo. Amém. Pela intercessão dos sete santos fundadores, cuja festa solene com alegria celebramos, vos faça constantes no seguimento de Cristo e fiéis no serviço da Virgem Maria. Amém. Vós que suportastes pacientemente o sofrimento desta vida, possais participar da felicidade eterna em companhia dos sete santos fundadores. Amém. E pela intercessão dos sete santos fundadores, da grande Mãe de Deus e nossa Mãe Maria, abençoe-nos o Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Oremos. Concedei, ó Deus, Senhor, o dom da vossa graça ao vosso povo aqui reunido e aos que nos assistem pelos serviços de comunicação, que ao celebrar a solenidade dos nossos sete santos fundadores, viveu um momento de profunda alegria e encontrou neles um admirável exemplo de vida cristã, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor vos abençoe, o Senhor vos guarde. O Senhor mostre para vós o seu rosto amigo e vos dê a paz e permaneça para sempre neste dia. Amém. Amém. Eu seguirei, eu irei aonde for, Senhor. Eu seguirei, eu irei aonde for, Senhor. Tua graça me basta, teu amor me sustenta. Tua graça me basta. Apoio Cultural, Aliança Móveis, na Pracinha do Novo Mundo. Cobre qualquer oferta em planejados. Comunicado Aliança Móveis.
Se nos últimos 5 anos você fez compras no Aliança, você tem direito a um Vale Compras para usar em nossa loja. Válido para compras somente na loja física da Pracinha do Novo Mundo, de domingo a domingo. O direito a este Vale Compras expira no próximo dia 28 de fevereiro. Se nos últimos 5 anos você fez compras no Aliança, você tem direito a um Vale Compras para usar em nossa loja. Aliança.